parece é que temos um corpo e que é com esse corpo que nos vamos relacionar com o mundo. Acima de tudo, encontrei-me em muitos momentos. Vão surgindo linguagens, vão surgindo formas de expressão extremamente interessantes. Estive a formar-me, eu estive a ter uma terapia incrível comigo. Faço uma casa feita de nada, faço uma casa feita assim. Tenho encontrado muitos lugares que não estão nas palavras. Eu hoje já ouvi o bebê hoje de manhã. Mas eu acho que ela tem que nascer de uma vontade de tu quereres realmente comunicar com aquele ser. Da maneira mais simples possível e da maneira mais verdadeira possível. As próprias educadoras acho que beneficiavam de passar por uma experiência destas. Estou a sentir muitas coisas novas que nunca tinha sentido, nunca tinha feito estes exercícios. Levo esta determinação de olhar para o meu cotidiano de forma diferente.